Bom dia, estamos aqui com a vencedora da categoria Elegância do Pasta World, a Jéssica Lopes. A gente vai estar fazendo algumas perguntas para ela. Bom, Jéssica, primeiramente eu gostaria que você se apresentasse ao Pasta World e falasse um pouco da sua trajetória, né, na dança. A gente sabe que você começou no balé e acabou no samba. Fala um pouquinho dessa sua trajetória, como começou, para que os internautas pudessem saber um pouco mais. Então, meu nome é Jéssica, tenho 18 anos. Bom, a minha trajetória começou com balé, numa academia. E aos tempos, né, eu comecei a fazer um balé jazz sapateado. E aí, conforme eu fui fazendo um sapateado, eu comecei num passo a ter um samba, que aí foi onde começou uma certa paixão. E aí passou um bom tempo por uma escola de dança, fazendo balé. Uma coreógrafa me convidou para participar de um 2009 na comissão de frente da Acadêmica da Rocinha. Bacana. E ali depois a mesma coreógrafa me convidou para ir para a União da Ilha conhecer. Ela me apresentou as pessoas de lá. E foi ali que comecei a fazer um teste para aula de passista. Bacana. E aí passei e tô até hoje. Perfeito. Então, Jéssica, a gente já teve agora no Pasta World 5 ensaios fotográficos, né? E a gente percebe que você tem um biotipo diferente, né? De todos até agora, pelo menos, que foram fotografados e filmados. Normalmente, o biotipo que está no imaginário coletivo de uma passista é mais encorpado, né? Você é mais magrinha, mais elegante. E ao mesmo tempo, já constatei lá na própria quadra da ilha, você tem um samba refinado, né? Como que você acha que o balé e o seu biotipo contribuiu para que você tivesse esse samba diferente, trazendo um pouco de inovação, trazendo novos passos? Como é que você acha que isso, levou o seu sambado ter esse tipo de gingado? Então, como você disse, o meu biotipo é completamente diferente dos passistas que você vê em quadra. Então, pelo balé, isso me ajudou muito. Não só pelo balé, como eu disse, o sapateado, que foi onde eu comecei a aprender. Então, assim, eu acho que eu acredito, né, que o meu samba é um samba mais clássico, pelo balé, justamente. E isso meio que inova, né? Você não está acostumado a ver mais Claro. passistas dançando um lado mais clássico, um lado elegância. Então acredito que isso me ajudou muito a ter mostrar um outro lado de passista nas quadras. Perfeito. Agora vamos para a terceira pergunta. O que é ser passista para Jéssica Lopes, né? Como é que você se sente sendo parte, né, de uma ala de passista, ou mesmo numa comissão de frente, fazendo parte do carnaval? Qual é a sua emoção, dentro de uma quadra, no ensaio, vendo todas aquelas pessoas fazendo aquele show? E também no dia do grande, né, no grande dia, que é o dia do desfile lá na Marquês de Sapucaí. Qual é a sua emoção? Nossa, uma emoção que não dá nem para explicar, na verdade. Que, vamos dizer assim, borboletas no estômago. Em relação ao público na quadra, nossa, é um carinho enorme que você recebe, porque você vê que as pessoas são curiosas, quer ver o que que você está mostrando. Então você ali tem que dar o seu melhor. Você mostrar o porquê que você está ali. Entendi. Então, assim, é o momento de extravasar tudo, alegria, tristeza. Então é onde eu coloco em prática isso. Para mim, na Sapucaí, quando foi meu primeiro desfile como passista, nossa, me arrepiei toda. Do início ao fim, vendo o público aplaudindo, sabe? É uma gratidão enorme, não tem como explicar isso. Só tá do lá mesmo, né? Só estando lá. Ótimo. Então tá, vamos agora para a quarta pergunta. Você me tinha me falado que você está estudando educação física, né? Você é bem nova, você tem 18 anos. E ao mesmo tempo a gente sente um certo veio artístico,
até por algumas fotos que a gente tinha visto lá no, no seu álbum, algumas fotos que você fez de modelo, desfilando, e também pela sua personalidade, né? Você acha que você se realizaria mais na educação física, no mundo artístico, na parte de moda, desfilando? Ou você acha que, né, ainda é cedo, porque eu acho natural também, para você ter esse tipo de afirmação ou certeza, né? Como é que você vê esses dois lados? Então, como minha paixão é moda, mas... Dá para perceber isso claramente. Obrigada. Minha paixão é moda, só que assim, no mundo, pelo menos onde vivemos, assim, em relação ao Rio de Janeiro, claro. Vamos dizer, é meio complicado em relação à moda, porque são muitas meninas competindo com você, e assim, é muitas querendo entrar no mesmo mercado. E assim, não é questão de você ser igual, é questão de assim, o seu tipo... Exato. É meio parecido com as outras, por sempre ser magra, ser assim, diferente, ao mesmo tempo igual. Então assim, se eu pudesse, é óbvio que eu queria me realizar em moda. Mas como no momento isso não está sendo possível, também não posso chegar e falar, não é por causa que eu não está dando certo em moda, eu não vou fazer mais nada. Então ela parte para a minha segunda paixão, que é esportes. Até porque eu pratico handball. Então eu falei assim, não, eu tenho que estar então envolvida em algo que eu gosto de fazer. Perfeito. Então foi quando eu comecei a fazer educação física. Mas minha paixão continua sendo moda. Se tiver a oportunidade, é óbvio que eu vou parar de fazer. Perfeito. Então tá, eu te desejo boa sorte para a sessão de fotos que vai começar daqui a pouco. E tenho certeza que o trabalho vai ficar muito bacana pelos profissionais que estão envolvidos. Boa sorte.